Oi, aqui é a Ana Castela e no dia que eu saí de casa, minha mãe me disse: minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Poupança premiada Sicredi. Bora poupar e concorrer a mais de 2 milhões e meio em prêmios. E no final do ano sempre é uma bolada.